Extraordinário dia para você que está me assistindo por aqui. Extraordinário dia para você que é sobrenatural e vai viver coisas completamente anormais no dia de hoje, justamente porque você entendeu que você é uma pessoa sobrenatural. Já chega por aqui metendo a mão no botão do coração, já chega por aqui fazendo movimento, porque movimento, escuta essa, aumenta faturamento. Repito para você, movimento aumenta faturamento. Faturamento, escreva aqui para mim, vai, movimento aumenta faturamento, quer aumentar a sua energia, quer aumentar o faturamento da sua empresa, quer aumentar, sem dúvida alguma, você precisa se movimentar, você precisa produzir uma energia que não estava sendo produzida. Piscina da sua casa está suja, limpe essa piscina, meu querido. Quarto está desarrumado, corre para lá e vá arrumar esse quarto. Ei, deixa eu te falar uma parada. Tá sem fazer exercício há 30 dias, há 40 dias, há 50 dias? Faz o seguinte, comece a se movimentar agora mesmo no meio dessa live. Ei, tem 50 dias que você não fala com seu pai durante a live. Pega agora o celular e vai ligar pro seu pai. Manda mensagem. Movimento, movimento. Primeira palavra do dia que eu tenho para você que está me assistindo. Fala, doutor Juliano. Fala, Júlia Rodrigues. Fala, o Aleph. Fala, Mili Paiva. Movimento. Movimento aumenta faturamento. Energia melhora completamente o seu dia. Vamos pra cima e vai que dá. Isabela, vai que? Vai que? Eita! Senhores, bora movimentar esse negócio aqui? Eu vou falar sobre 5 ferramentas para você aumentar, ó, 5 ferramentas para você melhorar o seu dia hoje, para você melhorar a sua empresa, para você melhorar tudo na sua vida. Se ligou? Mas é o seguinte, bora mandar essa live para 10 pessoas? A cada 10 minutos a gente manda para 10 pessoas, bora. Agora quem mandou? 7, 8, 9, 10. Mandei para 10. Manda para 10 pessoas agora, manda para 10 pessoas, gentil. Manda para 10 pessoas, Rodrigo, João, Will, Hobby Golf. Vamos treinar, Hobby Golf. Vamos treinar esse golfe aí, rapaz. Maurício de Oliveira, Carlos Aleph, Genilton. Já chega por aqui mandando a live pelo menos para 10 pessoas. Daqui 10 minutos a gente manda de novo. Bora. Ô, gente, sobrenaturais, vocês estão sentindo o que eu estou sentindo do lado de cá? Vocês estão sentindo que hoje vai ser o melhor dia da nossa vida até aqui? Vocês estão sentindo daí o que eu estou sentindo? Que hoje vai ser o melhor dia da nossa vida até aqui. Tá sentindo aí, Pedro Neto? Jorge Azevedo, tá sentindo daí, querida? Emanuele Saraiva? Ei, Vinícius! Vocês estão sentindo aí que hoje vai ser o melhor dia da nossa vida até aqui? Ô Paulo, por que que você está falando isso? Porque eu declaro isso na minha vida e eu declaro isso na sua vida, meu chapa. Se você for com energia para esse dia, você tem ideia que você vai sentar na mesa diferente? Você tem ideia, Vivi? Você está sendo... Você tem ideia que hoje você vai ligar para quem você não iria ligar se você tiver nessa energia? Você tem ideia que você vai resolver o que você não resolveria porque você está mais confiante? Você tem ideia que você vai começar o que você não começaria porque você está mais confiante, porque você está na energia? Então, querido, fala para mim de onde você está me assistindo,
bata no peito e fala assim: hoje será, hoje é o melhor dia da minha vida até aqui. O melhor, senhores, o melhor dia, o melhor dia, o melhor dia, o melhor dia, senhoras e senhores. Quero declarar que hoje é o dia que o céu se abre na sua direção. Eu quero declarar que hoje você vai chegar na sua empresa e você vai ter as soluções que você não tem há muito tempo. Eu quero declarar que hoje é o dia que você vai receber aquela ligação que tem muito tempo que você queria receber e você não tinha recebido. Quero declarar os céus abertos em sua direção. Eu quero declarar que hoje é o dia que você vai fechar uma sociedade extraordinária. Eu quero declarar que hoje é o dia que saem da sua vida aquelas pessoas que não eram para estar. Eu quero declarar que hoje é um dia poderoso de decisão. Hoje é um dia maravilhoso. Hoje é um dia que você se conecta mais com o Criador. Hoje é um dia que você tem profundidade com Ele. Hoje é um dia que você entra numa nova pegada. Hoje é um ano novo. Eu quero declarar que hoje é um ano novo. Escreva para mim aqui, ó, ano novo. Eu declaro, Thiago Motos, um ano novo na sua vida. Eu declaro, Maru Marques, um ano novo para a sua vida. Eu declaro um ano novo para a minha vida. Talvez o ano não começou para você como você esperava, mas eu quero declarar um ano novo. Nas minhas palestras eu costumo gritar e falar: Feliz Ano Novo! E aí eu peço para as pessoas passarem a viver um ano novo a partir dali. Ei, hoje pode ser um ano novo. Para você viver um ano novo, Soraya, para você viver inclusive o novo de Deus, você tem que declarar isso. Você tem que declarar, declarar, declarar. Paulo, não estou sentindo isso. Vai declarando até o momento que você sente. As coisas de Deus, elas são loucura para o homem. Mas lembre-se que Deus, na loucura, é mais sábio que o mais sábio dos homens. Então, ei, você está se movimentando aí? Eu não queria que você assistisse essa live de maneira passiva. Eu quero que você assista de uma maneira ativa. Eu quero que você, durante a live, faça negócios. Eu quero que você, durante a live, demita quem tem que demitir, contrate quem você tem que contratar, perdoe quem você tem que perdoar, peça perdão para quem você tem que pedir. Mas haja nesse momento aí agora. Muitos de vocês nem estavam esperando assistir essa minha live agora. Então, entenda essa live aqui como um presente para a sua vida. Entenda a live como um presente para a sua vida. Entenda essa live como um chamado para um novo tempo. Entenda. Chamado para um novo tempo. O Helder matou ali, ó. Assistir ativamente. Eu não quero que você assista a minha live passivamente, onde eu sou a estrela e você é um mero espectador. Não! Eu quero que você utilize como recurso de energia e durante a live você faça flexão, durante a live você faça abdominal, durante a live você ligue para uma pessoa aí que você precisa ligar para poder fechar um negócio. Eu quero que você, durante a live, eu quero que você, sei lá, comece a arrumar o seu quarto. Eu quero que você, durante a live, vá fazendo algo que faça sentido. Querido, escuta uma coisa aqui. Decisão muda destino. Ei, decisão muda destino. Eu queria que vocês anotassem aqui para mim, vai. Decisão muda destino. Decisão muda destino, Tamires. Então, nessa live aqui, qual é a decisão que você pode tomar que vai impactar o dia de hoje? Que vai impactar o seu final de semana? Que vai impactar o seu negócio? Qual é a decisão?
teve um evento nosso, que o Pedro Neto, que tá aí, foi num evento do HP. Ele pediu a ex-esposa dele em casamento de novo. 2 anos separados, ele pediu no palco do nosso evento. E aí o que aconteceu? Ela aceitou. Senhores, isso já tem quase 3 anos. Olha que coisa espetacular. Você pode restaurar um casamento a partir de uma decisão. E deixa eu te falar uma coisa. Domingo eu estava na igreja, na Lagoinha, escutando a pregação espetacular. Pastor André Fernandes. E, querido, eu tomei várias decisões lá, no momento que o André estava pregando. Agora, deixa eu te ensinar uma coisa sobre assistir um culto, deixa eu te ensinar uma coisa sobre assistir palestra. Presta atenção. Outro pastor que eu adoro ouvir pregar é o J.B. Carvalho. Uma pessoa extraordinária, bispão maravilhoso, fundador da Comunidade das Nações. Quando eu morava em Brasília, todos os domingos eu ia até a Comunidade das Nações. E aí, Renata, Neto, Batista, Rosário, Ronaldo, o que acontecia lá? Quando dava mais ou menos ali com 15, 20, 30 minutos de culto, rapaz, o céu se abria na minha cabeça e eu tinha ideias extraordinárias. E ficava pensando no negócio A, no negócio B, no negócio C. E eu ficava constrangido. Porque eu falava assim, cara, eu tô aqui na igreja. Eu tô aqui na igreja, não posso ficar toda hora pensando em negócio. Só que via muito, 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 muito insight. Aí com o tempo eu entendi, Soraya Duarte, que na verdade os insights estavam vindo porque eu estava na igreja, porque eu estava naquela atmosfera sobrenatural. Eu estava num local de liberação de energia poderosa. E aí o que que eu fazia? O que que eu passei a fazer? Eu pegava o meu notas no iPhone e começava a anotar os insights que vinham naquele momento. E aí, a partir daqueles episódios, eu passei a entender. Sempre que eu quero ter insights novos, sempre que eu quero mudar alguma coisa na empresa, sempre que eu quero contratar mais, sempre que eu quero aumentar faturamento, eu vou para lugares onde existe uma liberação de energia poderosa. Sem dúvida alguma, um deles, dentro de um templo, onde existem vários templos, onde tem várias pessoas conectadas em nome do Senhor. Cara, você tá entendendo a quantidade de insights, de coisas extraordinárias, de negócios que eu já fiz a partir de insights que eu tive ali naqueles cultos de domingo na Comunidade das Nações. Esse domingo foi aqui na Lagoinha, em Alphaville. Então, deixa eu estimular uma coisa na sua vida aqui, ó. Tema de hoje. 5 ceias para faturar mais e viver o sobrenatural. Para faturar mais e viver o sobrenatural. Sobrenatural. Deixa eu te falar uma parada aqui. Escuta. Daqui a alguns dias, nós estaremos em Orlando. Eu já levei meu mastermind para Dubai, para Abu Dhabi. Levei agora para França, levei para Inglaterra. E agora eu vou levar para Orlando no dia 28 de março. Dia 28 de março ao dia 5 de abril. Fala Raíssa, fala Roberta, fala Antônio. E aí o que acontece? Lá na Disney é outro lugar, André Leão.
Leandro Gonçalves, onde eu acesso coisas extraordinárias. A frequência, a energia das pessoas lá dentro é diferente. Você precisa buscar esses lugares, esses pontos de energia. Sem misticismo, cara, mas é que o local onde você tem 2, 3, 4, 5, 10 pessoas apontadas para uma direção, pensando coisas extraordinárias, é um lugar de liberação de energia, é um lugar de outra frequência. Então, Bruna Gonçalves, então, o Fábio, colega aí do Caseirinhos, Thiago Magalhães, escuta aqui, essa aqui, ó, escuta aqui. Lugares de liberação de energia, LLE. Qual é o lugar de liberação de energia que você vai hoje? Por exemplo, aqui nessa live, nós estamos concentrados num determinado objetivo. Então, por estarmos concentrados num determinado objetivo, existe uma liberação de energia diferente nesse lugar. A dica está em Cristo, está em Jesus. Onde estiverem dois ou mais reunidos em meu nome, ali eu estarei. Querido, lugar de liberação de energia. Você pode transformar a sua casa num lugar de liberação de energia. Por que que quando você faz uma célula, talvez seja até uma sacada para você que está me assistindo agora, você fazer uma célula na sua casa? Que tal vocês transformarem a casa de vocês numa unidade celular? Num local onde uma vez por semana você faz um culto, você faz uma célula. Ou, vou te falar uma coisa, viu? O que eu já vivi de experiências extraordinárias, ô Matheus Porto, ô Richard Lopes, o que eu já vivi de liberação de energia, de coisas extraordinárias em cultos domésticos, cara, não dá pra anotar numa folha de caderno, não. É uma coisa extraordinária para você fazer pelo seu lar. Talvez o casamento de vocês vai se transformar absolutamente em outro. Até pela postura que você precisa assumir. Até pela postura que você precisa assumir quando você faz uma coisa como essa. Muda completamente o jogo. Transforme sua casa, transforme sua empresa num lugar de liberação de energia poderosa. Isso muda completamente o jogo. Paulo, fala outra aí. Vou falar. Só que faz o seguinte pra mim. Faz o seguinte. Manda essa live pra 10 pessoas aí. Você que chegou agora. Você que já tá por aí, que já mandou. Manda de novo. Manda pra 10 pessoas diferentes agora, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mandei pra mais 10 pessoas aqui. Mandei pra mais 10 pessoas. Manda aí, vai. Pra 10 pessoas. Que tal? Manda para 10 pessoas e fala assim: decolei 21. Escreve aí D10, que é decolei 10, na verdade. Vocês mandam aí? Querido, anota uma coisa para sua vida. Você se move na velocidade da sua visão. Você se move na velocidade da sua visão. Se a sua visão mudar hoje, pode ter certeza, a sua velocidade muda. A sua velocidade muda completamente. Então, uma das senhas, lugar de liberação de energia. Outra senha, anota pra mim aí, a mesa que você senta, cara. Mesa. Todo mundo escreve aqui. Mesa. Vai. Escreva aí. Mesa. Vai. Escreva pra mim aí. Mesa. Mesa. Vou te falar por quê. A palavra que sai da sua boca determina a mesa que você senta. E a mesa que você senta determina o contrato que você fecha.
dificilmente você fecha um contrato com pessoas com as quais você não tem sentado na mesa. Pensa aí, nos últimos 3 meses, com quais pessoas, em quais mesas você sentou? Nos últimos 3 meses, em quais mesas você sentou? Porque as mesas que você sentou determinou os contratos que você fechou ou que não fechou. Tem gente que só tem networking para baixo. Não tem um networking para cima. Tem gente que se acha o bonzão, que acha que é só ele que precisa ajudar os outros, mas que ele não precisa ser ajudado. Sabe qual é o nome disso? Arrogância. Conheço um monte de gente assim. Todo dia a pessoa tá ajudando os outros. Aí tô cansado de ajudar os outros. Eu sei por quê. Porque a pessoa é arrogante. Ela sempre tá sentando em mesas onde ela é melhor. Se você tá sentando em mesa onde você sempre é o melhor, é porque você é arrogante. Porque você entende que você não precisa de ajuda. Você não entende de contribuição, você não precisa ser mentorado. E eu vou te falar uma coisa. Sinceramente, querido, sua vida pode mudar quando você entender isso. Que você precisa sentar em mesas diferentes. Quais são as mesas que você tem sentado? Vou falar uma coisa pra você. Daqui 18 minutos, eu vou entrar mais uma vez no meu mastermind para mentorar os caras, para mentorar as meninas, para mentorar lá os empresários. E todos os dias que faz parte do meu mastermind senta numa mesa diferente. Todos os dias. Todos os dias a gente aprende coisa nova. Todos os dias. Todos os dias. Todos os dias, é um que fatura 100 mil, é outro que fatura 200 mil, é outro que fatura 1 milhão, que alguns faturam 2 milhões de reais por mês. É, cara, todos os dias, 3 milhões. Cara, todos os dias. E isso muda completa e absolutamente os resultados. Completa e absolutamente os resultados. Então você que está me assistindo aqui, eu preciso que você entenda o seguinte, querido. Você quer de verdade avançar para um nível completamente que você não viveu, você precisa mudar de mesa. O Thiago que está aí, ó, faz parte do nosso mastermind, ó, Thiago Pereira Oficial. O cara que ensina sobre memória, o cara que ensina sobre estratégia de estudo. O cara com 23 anos já estava aprovado no concurso pau de toda a Receita Federal. Sem dúvida, um dos 3 concursos mais difíceis do Brasil. E é o seguinte, mesmo o cara sendo completamente diferenciado, ele entendeu que tinha que fazer parte de um grupo que subisse a mentalidade dele, que completasse ele em coisas que ele não tinha, mesmo ele sabendo que ele ia completar as pessoas lá em coisas que as pessoas não têm. E de verdade, se você que está me assistindo aqui quer crescer rápido, você quer crescer rápido ou devagar? Fala para mim aí, você quer crescer rápido ou devagar? Me fala aí, comenta comigo aqui, rápido ou devagar? Fala aí, Mário Oficial, Dr. Paulo Coral, fala pra mim aí, rápido ou devagar?
Opa, tava sem som, né? Então é o seguinte, se você quer crescer rápido, você precisa sentar em novas mesas. Mas assim, ó, imediatamente sentar em novas mesas. Imediatamente. Voltou, gente, o áudio? Voltou, né? Imediatamente. E para novas mesas. Ainda hoje, o que você pode fazer aí para você sentar em novas mesas? Ainda hoje. Ainda hoje, o que você pode fazer para sentar em novas mesas? O que você pode fazer para sentar em novas mesas? Senhores, esse final de semana, por exemplo, eu vou fazer essa imersão aqui, ó. Negócios milionários. É uma nova imersão que eu tenho, onde eu ensino as pessoas a faturarem de 10 mil a 1 milhão de reais por mês através de leilão, loteamento, importação, time de vendas e mentoria. São 5 possibilidades que podem ser feitas ao mesmo tempo ou de forma separada. Tem gente que vai fazer só leilão, tem gente que vai fazer só através de loteamento, tem gente que vai fazer só através de importação, tem gente que vai fazer usando um time de vendas no negócio dele, que às vezes você tem um negócio aí, só que tá precisando decolar e você precisa de time de vendas. Às vezes você quer se tornar um mentor na sua área. Então são 5 pilares dentro dessa imersão. Agora o que acontece? O meu mastermind participa. E as pessoas naturalmente que pagaram para estar dentro. Cara, você não tem ideia o nível de network. O nível de network vai estar esse final de semana aqui. Amanhã, sábado e domingo. Alguns de vocês aqui, ó, sinceramente, eu cancelaria meus compromissos desse final de semana e viria na imersão Negócios Milionários. Cara, se você precisa vender mais, formar um time de vendas, se você precisa, cara, se você quer criar um novo negócio, se você quer se tornar investidor e fazer dinheiro de verdade, eu cancelaria os compromissos. Ontem mesmo, a gente tava, era meia-noite, meia, eu tava conversando aqui com um dos meus sócios, com o qual a gente já tá com um projeto para executar, nós compramos um terreno de 15 milhões de reais e vamos executar um negócio extraordinário de 100 milhões, só que no jogo do loteamento, isso é algo que não é anormal, porque o mercado é trilionário. Quando você está no mercado trilionário, você chegar a 1 milhão não é anormal. Só que é jogo de gente grande. E a gente estava falando de um outro negócio, de um outro business dentro do mesmo nicho, para a gente fazer mais 30. E é engraçado que é um tipo de negócio que você toca com 15 pessoas, mais ou menos, 20 pessoas, e que você faz 50 milhões, você faz 70 milhões, você faz 100 milhões. Foi uma mesa diferente que eu sentei, e você também que está aqui precisa passar a sentar. É o tipo de jogo que você escolhe jogar, que tipo de jogo?
Isso aqui é uma senha pra você faturar mais, viver o sobrenatural. Cara, muda de mesa. De verdade. Muda de business. Alguns de vocês precisam mudar de business, mudar de negócio. Porque pode ser que você fique 50 anos fazendo o que você está fazendo e você nunca fique rico. E você nunca aumenta o faturamento. Por quê? Por causa, não é você. É o seu nicho de negócio que é uma bosta. Sacou? A Soraya falou assim, como participar disso? Começa vindo para imersão, negócios bilionários. Paulo, como é que eu faço para sentar nessa mesa? Como é que eu faço para ter um dia com você? Como é que eu faço para participar da imersão? Faz assim, ó. Coloca seu DDD e o número aqui. Que nós vamos ligar para você logo na sequência. A gente faz uma sessão estratégica com você. Agora, alguns de vocês já estão no nível que já é para vir direto. Então, coloca seu DDD e o número aqui. O pessoal do meu time vai te ligar. No final eu entro na ligação pra você participar da imersão negócio. Ei, você quer fazer negócios comigo? Quer fazer negócio comigo? Você quer fazer negócio com... Ó, o colega ali, ó. Bah, eu já estou fazendo a mesma coisa há 12 anos. Tá doido. Eu vou fazer um evento em Santa Catarina. Cara, que é fruto de novas estratégias colocadas em práticas de uma pessoa que participou da nossa imersão. O cara falou assim, Paulo, eu fiz multimilhões em menos de 60 dias, ele já tinha um negócio, com as estratégias novas que você me passou. E é sobre isso que eu tô falando, sobre você viver um novo tempo. Mas alguns de vocês, ó, tem medo até de colocar um número aqui. Não, vou colocar meu número aqui não, porque algumas pessoas podem e tal. Isso aqui é muito medroso, coloca no meu direct. Mas isso aqui não tem muita frescura. Só que se entrar em contato com você, já pergunta se é aqui, sabe? O GPM. Se não for, já bate o telefone na cara do vagabundo. Querido, deixa eu te falar uma parada. Experiência muda a frequência. Se você entrar, se você se submeter a novas experiências, o seu jogo muda de figura. Até andar de bicicleta hoje pode fazer você faturar mais. Nossa, Paulo, que coisa. Pronto, vou só pegar minha bicicleta. Dá até fazer um meme com isso, né? Mas não é isso, é por causa do movimento. Sacou? É por conta do movimento que isso gera. Querido, quer viver um novo tempo? Quer viver uma nova história? Você precisa fazer coisas anormais para você viver coisas sobrenaturais. Bora fazer acontecer? Bora para mais um dia extraordinário? Para mais um dia completamente incrível? Bora fazer diferente hoje? Bora viver uma nova história, um novo tempo? Eu vou agora entrar no meu mastermind, mentorar a galera lá. Mas você que quer ver um novo tempo com a gente, vamos. Bora fazer acontecer. E vai que dá. Vou fazer uma oração aqui agradecendo. E participe dessa oração comigo aqui agradecendo. E você que quer viver um dia comigo aqui, passar um dia, conhecer os bastidores da nossa empresa, ou participar da imersão Negócios Milionários, coloca seu DDD e número aí, ou coloca no meu privado lá, se você é aquela pessoa desconfiada.
Vamos lá? Tá sem internet aqui, é? Sim, mas eu ia colocar outra. É, mas é, tá sem. Prospera na vida, homem. Conta internet no celular. Vamos ver se tem poder. É... Eita, meu Deus do céu. Pessoal com os pés de pobreza aqui perto de mim, Deus me livre. Sem internet, sem celular. Dá não, né, gente? Internet não é gasto, internet é investimento. Vamos lá agradecer? Deus, muito obrigado por mais uma live. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Muito obrigado pelo dia sobrenatural que eu estou vivendo e continuarei a viver. Muito obrigado, Senhor. É, que hoje seja um dia sobrenatural na vida de cada pessoa e que cada um saia daqui ricamente abençoado, altamente favorecido, profundamente amado, e que grandes coisas aconteçam na vida dessas pessoas que estão nos assistindo aqui de uma maneira completamente especial, em nome de Jesus, amém. Gente, foi um prazer estar com vocês aqui, tamo junto, vamos pra cima e vai que dá. É, vamos tirar um print aqui. Ó, amanhã tem Negócios Milionários, primeira imersão Negócios Milionários, sexta, sábado e domingo. Segunda-feira tem reunião com o nosso Mastermind. Você quer empresário, fatura acima de 500 mil reais por ano, quer fazer parte do nosso Mastermind, você pode fazer a aplicação, tá? E aí você vai ser analisado. É... fatura acima de 500 mil por ano, quer fazer parte do nosso Mastermind, você pode fazer a aplicação. Fechou? Tamo junto, vamos pra cima. Bora fazer acontecer. Vai que dá.